vocês? Espero que sim. Gente, hoje é São João, né? Feliz São João aí pra todos vocês, gente. Hoje vamos fazer nossa deliciosa pamonha. Vamos fazer todas aí. as comidas típicas hoje. Vamos sim, Kelly. Já fiz o fogo. Tava chovendo muito de manhã, mas graças a Deus deu um solzinho. Consegui ali fazer meu fogo de lenha pra gente fazer tudo no foguinho de lenha, né, Kelly? Fica uma delícia. As coisas feitas no fogão de lenha dá outro gosto. Com certeza. Gente, aí já tô aqui com o meu milho. Coloquei aqui, ó. Fui comprar. Comprei meia mão de milho. Uma mão, né, Kelly? Não foi? Meia, não foi? Meia. Aí, gente, tá aqui, ó. Deixa eu pegar aqui a faca pra gente cortar. Deixa eu sentar aqui, Kelly. Ai. Aí tá aqui, gente, nosso milho, né? A gente vamos fazer pamonha, canjica, tudo pra comer na beira da fogueira, gente. E faltou uma coisa a senhora dizer. Ok. É muguzá. Muguzá. Vamos ver se a gente dá tempo de fazer, né? Aí a gente vamos logo tirar aqui as palhas do nosso milho. Aí tira essa palha suja, né? Aí vamos só guardando aqui a limpa. Pega aqui numa bacia. Bom, gente, aí a gente estamos tirando aqui as palhas do nosso milho, tá? Essas aqui que já tá ficando fina. Vou tirar aqui umas mais grossas. Aí corta o milho assim, ó. Depois a gente dá uma lavada, né, nas palhas, né, Kelly? É. Que é pra gente fazer a nossa massa, pra gente botar na nossa palha do milho. Tá vendo como é, gente? Aí eu vou tirar aqui essas palhas, para o vídeo não ficar longo. Por causa que vai ter muita coisa, vai ficar muito longo. Vai ficar, gente, para 2 dias, né? 2 partes, né? É, melhor. Que vai ficar muito longo, gente. Aí estamos aqui. Posta uma hoje e amanhã de manhã a gente posta outra. Olha que milho bonito, gente, olha. Que milho bonito, olha. Comprei 15 reais de milho. Acho que foi meia mão. Foi 25 espigas, não foi? 30, não? E é? Não sei. Olha, gente, que milho bonito. Pra gente fazer nossas delícias hoje. A gente vamos aqui cortar, descascar, tá certo? Mas a gente vai mostrar tudo bem direitinho. É. Aqui tá as folhas que a gente estamos tirando pra fazer os saquinhos, né? Aí, e vamos também já descascando os milho, tá bom, gente? Depois a gente mostra mais um pouquinho pra vocês. Bom, minha gente, olha aqui. Todos os milhinhos já tá descascado. Todo não, né? Porque tem uma bolsa ali que é pra gente assar, né, Kelly? Assar e cozinhar. Eu separei, porque senão a mãe ia querer fazer tudo esse negócio. Não, mas a gente vai fazer de tudo um pouco, né? Pra ficar mais melhor. Aí tá aqui os nossos milhos, todo já limpinhos. Tem esses cabelinhos, mas a gente vai tirar. Na hora que for cortar, a gente sai. vai ralar, Kelly, né? Melhor. Ralar? Você rala, né? Melhor. É, esse daqui é melhorzinho de ralar. Passar no liquidificador pra não ficar muito mole. É. Não é isso? Bom, gente, aí tá aqui nossas folhinhas que a gente já cortou, né? Pra gente fazer os saquinhos da nossa pamonha. E tá aqui nosso milho. Aí que ele vai dar uma como é que diz? Não sei. Que ele vai providenciar aqui ralando, gente. Um pouquinho, ralar um pouco, enquanto eu vou botar logo água aqui no fogo. Vamos mostrar pra vocês o fogo de lenha, como é que tá fumaçando bastante, porque tá muito frio hoje. Bom, gente, vou cortar aqui esse pau de lenha pra gente colocar aqui no fogo, ó. O fogo tá fumaçando. Ó, parou de fumaçar, não foi? Foi. É porque tá frio por conta da chuva. Aí tô aqui cortando aqui um pau de lenha, né, que é pra gente iniciar o nosso vídeo. Aqui, ó. O foguinho tá uma fumaça, gente, tão grande, até ele esquentar, porque ele tava frio, né? Por conta da chuva, que ele fica o dia todo na chuva, né, gente? E aqui tá chovendo muito. Pronto. Agora vamos ralar nosso milho, não é isso, Kelly? Vamos ralar nosso milho. E, por enquanto, vou já botando a água do nosso milho no fogo, da nossa pamonha, para ir fervendo, enquanto a gente prepara. Olha aí, gente, tá água no fogo, né? A gente vamos levar lá para o fogo, porque já vai fervendo enquanto a gente rala, né, Kelly? É, sim. O nosso milho tá aqui, ó. Kelly aí, né, Kelly? Vamos ralar aqui, ó. Vamos ralar nesse ralador aqui, gente, do nosso milho. Porque pra passar no liquidificador, tem gente que passa no liquidificador, gente. Só que tem um problema, ele fica muito mole, né, Kelly?
E assim, ralado fica mais grossinho, né? Mas quem quer, pode passar no liquidificador, né? No liquidificador é mais rápido, mas fica estranho, alguma coisa. Fica muito mole, Então, eu vou levar já para o fogo a nossa água para ir fervendo, enquanto a gente vai ralando o nosso milho. Para fazer e para temperar, né? Que ele diz o ditado. Para temperar o nosso milho. Olha aí, gente, que ele já tá aqui começando a ralar. Quer me dar, quero que eu ralar? Não, quando eu estiver cansada, a senhora vem ralar um pouquinho. Pronto, cada que rala um pouquinho, né? É pra não ter trabalho. Muito cansativo, né? Então pera enquanto que você vai ralando. Assim, esse dá trabalho, mas fica mais gostoso. Fica mais grossinho, é melhor. Melhor que passar no liquidificador, né? É. Aí hoje tá aqui, minha gente, eu e Kelly cozinhando, né, Kelly? Pra noite. Comer na beira da fogueira, né, Kelly? Com um cafezinho. Vai ser tão gostoso. Verdade. Daqui a pouco a gente mostra um pouquinho, tá, gente? Deixa ela ralar aqui um pouquinho, aí depois eu ralo um pouquinho. A gente vamos ralar 10 espigas só, viu, Kelly? Aí A gente vai cozinhar, né, também. Acho que 10 espigas dá pra cada cá comer uma. Né? Dá. Olha aí, gente, a nossa lenha da fogueira. Espera a Bero chegar da casa do seu Marcelino, que ele foi trabalhar, pra ele fazer a fogueira. Aí botei aqui, né, pra tomar um solzinho, pra não dar trabalho pra pegar de noite. Porque a lenha tá bem molhada, encharcada, aí fica ruim. Aí, gente, já estamos ralando ainda aqui, ó. Eu já ralei ali o coco com o marisco. Vou botar coco pra ficar mais gostoso, gente. E agora eu tô ralando novamente aqui o milho, né, Kelly? Eu ralei 3, 6, 7 espigas. 7 espigas que ele ralou. E eu ralei um coco. E agora tô terminando de ralar o resto do milho. Olha aí, gente, o tanto. Vendo? Aí vamos ralar mais umas 3, né? Que é pra dar uma pra minha mãe e meu pai, né? É tudo de casa. Aí vou terminar de ralar aqui pra gente começar a montar nossos saquinhos. Olha aí, meus amores. Já peneirei. Peneirei não. Ralei. Terminando de ralar. Ralei aqui a banda de um coco. Aqui tem uma xícara de açúcar. Tem uma manteiga de gado que eu vou usar e sal. Mas pra começar, vamos logo começar aqui a fazer nossos saquinhos. Né? Esse saquinho vai precisar pra quê, mãe? Pra botar a massa. Aqui a gente vamos logo cortar aqui, ó, rasgar as tiras. Mãe, se torar essas tiras? Estoura não. Vamos fazer aqui as tiras pra amarrar os saquinhos. Olha, gente, vamos colocar aqui o açúcar. Colocar logo tudo, né? Aquela xicrinha, né? Vai ficar tão aqui gostoso. Foi botado quantos milho? 12, não foi? 12 milho. Foi. Vamos adicionar aqui o coco. Quem não quiser, não bota coco, tá, gente? Eu nunca vi colocando coco dentro disso. Aqui a manteiga. Essa manteiga de gado pra ficar mais gostosa. Aí vamos já a mexida. E uma pitada de sal. Também a gente bota. Pronto. Agora aqui a gente vai mexer. Aí vocês vão dizer, Vani, e o leite? Gente, eu não tô querendo botar leite aqui, não. Pra falar a verdade. Porque já tá mole, ó. Isso aqui só é a goma. Vai testar? Vai. Isso aqui só é a goma do nosso milho ralado. Bom, minha gente, vamos fazer aqui nossos saquinhos do nosso milho. Esse palha não presta. Aqui, ó. Olha aqui, ó. Aí eu vou amarrar com bira de bananeira, gente, porque fica mais seguro. Isso aqui, quando a gente for tentar amarrar, Fica torando. fica ruim, se torando. Né? Aí a gente vai fazer com palha de bananeira. E fica mais firme com a palha de bananeira. É verdade. Aí eu lavei as palhas de bananeira. E vou fazendo aqui os saquinhos, tá certo? Pra gente já, em seguida, encher. Aqui a gente bota a massa, né? Aqui dentro, ó. E fecha o outro lado. Aí eu vou fazer aqui com todos, tá certo? Depois eu mostro pra vocês. Bom, minha gente, olha, já amarrei todos os salquinhos. Fiz esse saquinho aqui, não é muito bonito, mas dá pra cozinhar, né? O que importa é o que vai estar dentro, né? O que importa é o que vai tá A coisa de fora. Agora a gente vamos encher ele.
Vamos colocar aqui a massa aqui dentro. Deixa eu tentar aqui ajeitar, que é pra massa entrar aqui dentro. Não é isto, Kelly? É, sim. Aí vamos colocar aqui dentro. Vamos encher os saquinhos. A gente acha que será mais fácil assim. Ai, porque é ruim, é trabalhoso, gente. Mas é um negócio tão gostoso, mas é tão trabalhosinho pra fazer. Só o saquinho, né? Por causa que a massa é fácil. Só pra encher, né? É, dá trabalho. Mas a gente dá conta aqui, né? Aí vamos encher aqui o saquinho, né? Tem que cuidar pra não vazar. Não é isso? Aí vamos aqui, né? Aqui mais um pouquinho. E vamos novamente amarrar bem esse saquinho, gente. Não é isso? Prontinho. Agora a gente amarra aqui com outra pontinha de saco. Mas eu vou revestir ele. Aqui, ó. Revestir novamente com a palha. Pra ficar mais bem seguro, né, gente? Aqui a gente vai... Droba assim, ó. Aí amarra aí e amarra amarra no meio. E amarra aqui no meio. Olha aí, gente. A gente vai, bota o saquinho aqui, né? E normalmente amarra de novo. E a água já tá fervendo lá, ó. Aí pra ficar mais bem seguro, aí eu botei essa ponta pra cima. Agora vamos lá, novamente com essa ponta de baixo. Vou vestir novamente aqui, ó. Tenho medo de estourar, gente. Morro de medo, ó. Agora aqui vai ficar um saco bem amarrado, viu, gente? Cadê? O cordão. Aí vamos fazer aqui com todo, gente. Amarrar. Pra gente colocar pra cozinhar, tá certo? Ui, chega. Estourou o cordão. Bem trabalhoso, gente, né? É uma coisa gostosa, mas é Sempre bem... as coisas mais gostosas tem que ter aquele trabalho. Vai pra fazer, não é isso? Aí vamos a fazer aqui, encher os saquinhos e revestir com a outra palha por cima pra poder amarrar, ó. Pra ficar bem segurinho, né? Isso aqui ainda vou ter que dar outra amarrada. Olha aí, gente, já amarrei todos. Já botei todos nas bolsinhas. Esses aqui é de bolsinha de cachorro quente, gente. Eu tenho umas bolsinhas ali e botei também. Pode botar em sacolinha, tá? Aí amarrei bem amarrado. Agora vamos botar no fogo. A água já tá lá no fogo desde que ferve. Agora a gente vamos lá levar para o fogo, tá certo, minha gente? E espera essa delícia cozinhar. Olha, gente, tá aí no fogo já, ó. Só que a panela é pequena, vou passar para outra panela, porque deu bastante, não foi? Agora vamos botar em outra panela. Bom, minha gente, olha, vamos fazer agora aqui a canjica, né? Que ele tá aqui ralando um pouquinho, né? Que é ele com marisco. E eu já bati aqui, ó, o nosso milho com leite, pra gente mexer uma canjiquinha. Aí na canjiquinha, gente, eu vou botar coco. Coco ralado ali, coco fresco, né, Kelly? É. Que é aqui, ó. Aí Kelly tá aqui ralando a banda de um coco pra gente botar pra ficar mais gostoso nossa canjica. Olha aí, minha gente, já começou a ferver, olha. Mas a panela ainda foi pequena, gente. Mas já vou mexendo, eu acho que eu vou passar pra outra panela, que essa daqui foi muito pequena. Bom, minha gente, já botei o coco. Bom, gente, vou colocar aqui uma colherzinha de manteiga. E o açúcar. Uma quantidadezinha, né, gente? Bem boa de açúcar. Aqui. E uma pitada de sal. Aí vamos levar para o fogo para mexer até dar um ponto maravilhoso do nosso mucuzá. Aí aqui tá o coco. Já botei aqui o coco. Aí foi ralado, né? E agora vamos levar para o fogo para mexer até engrossar esse mucuzá, tá certo? Oh, mucuzá não, gente, canjica. Ai, Jesus, eu tô atrapalhada, gente, é muita coisa. O nossa canjica. Vamos lá, agora levar para o fogo. Olha aí, minha gente, já botei um milhozinho para cozinhar aqui, ó.
Aqui já fervi meu café, já fervi um leitinho, vou fazer um cuscuzinho. Nossa canjica também já está pronta. Acabei de tirar do fogo, botei ali numa travessa e vou botar a pressão nesse milho, tá certo, minha gente? Pra acompanhar nosso jantarzinho maravilhoso na beira da fogueira, né, Kelly? Tô fazendo ali um bolo de chocolate. Olha aí, gente. Acabei de fazer. Que foi, mãe? Vamos lá olhar nosso delicioso. Olha isso, gente. Mas, gente, isso aqui é demais. Ai, gente, a gente já rimos tanto eu e Kelly fazendo vídeo e rindo, gente. Hoje foi animado, muita coisa. Mas é assim mesmo, né? Tem que ser animado. Então, olha, tá aí, ó. Vamos dar uma olhada como é que tá. Vou pegar aqui um garfo. O bolo já está aqui. Vou botar agora no fogo, no forno. Foi feito de chocolate com massa pronta, gente. Eu fiz esse bolo pra decorar nossa mesa, né, Kelly? É. Olha aí, gente, nossa canjiquinha. Que delícia. Ela tá assim, ó, com uns coisinhas boas do coco, tá, gente? Que eu botei coco, né? Aí ela ficou assim, ó. Esses grãozinhos aí é coco. Olha que delícia, né? Vai ficar uma maravilha. Hoje vai ser só um vidinho da gente, né? E reunido na fogueira, se Deus quiser. Em nome de Jesus. Gente, toma aqui, ó, novamente, com as nossas pamonhas, né? Vamos olhar aqui, ó. Ai, que fumaça, meu Jesus. A gente chega a ficar sem fôlego. Bom, pelo visto aqui, gente, secou. Secou, mas a gente vamos tirar uma dessas pra gente experimentar se tá cozinhada, tá certo? Bom, minha gente, vamos olhar aqui, né? Como é que tá. Deixa eu tirar aqui. Deixa eu tirar aqui, gente, que eu tô com a mão só. Ficou uma maravilha, Kelly. Olha aí, gente. Quase prontinha, né? Ai, que delícia. Olha pra isso, gente. Todo mundo quer experimentar, né, Jamile? Chega, me dá a faca. E um cafezinho aqui de lado. Gente, tá uma verdadeira delícia isso aqui, viu? Essa pamonha, uma delícia. Mas vou deixar mais um pouquinho lá no fogo. Ou não, gente, eu tiro, não é melhor? Porque já tá cozinhado. É melhor tirar, né? Aqui, ó. Já detonemos uma. Eu e Kelly, Jamile, Janiel. Riquel tá lá por causa da avó. Mas, gente, já tá pronta, viu? Vou retirar do fogo. Olha aí, meus amores. Já moei um cuscuzinho de milho. Nosso milho cozinhado já pegou a pressão ali, tá no fogo. Daqui a pouco eu tiro. E daqui a pouco a gente mostra o resultado de todas as delícias que a gente estamos preparando, tá certo? Aí, José Carlos. Já tá prontinho, viu? Falta só tirar a palha, botar a nata. E a gente comer, veja aí. Olha aí, minha gente, Beto tá fazendo a fogueira no escuro. Vem aqui se Se dá certo. dá certo. Dá. É, tem uns meninos jogando bomba. Esse sítio é muito bom para molecada. Né? Hoje eu tô linda, tá fazendo E o vídeo, chão né, tá mãe? molhado, né? Tem que pegar, né? Deixa eu ir mais pra perto. Já tá escuro. Aí tá saindo ruim a imagem. Areia. Então o chão tá molhado também, né? Aí vai, sei não se essa fogueira vai pegar. Não, come sim. Mas São João não deixa ela sem pegar, não. É. Tá aí, é uma fogueirinha pequena, gente. Ó, ele tá fazendo. Pra gente dar uma esquentada, né, Vera? É, só pra Passar um milhinho. aquecer um pouquinho, umas salminhas no espeto, né? É, tá bonitinha, tá ficando, gente, olha. Pequenininha. Deixar ele aqui terminar, né, de fazer. Né, Vera? É. Pra Depois vai ver se ela pega, né? ver se pega. Vou botar esses grossão aqui, ó, por cima.
Eles estão meio molhados. Aí os pau de baixo estão meio secos. É, Ô, mãe, fica bom pra pegar. aquela ali vai colocar o que dentro daquela mesa? Nada. Aqui eu pego os pau ali secos, racho, né? E botar aqui no meio, né? Filepa, né? É porque tu botou bem na poça d'água. Olha o cano tá vazando. Ficando vazando. Ó, minha gente, o Bero já tá aí acendendo, ó. Eu tô acendendo, ela já botei essas bolsas pra ver se pega. É, E agora estamos ajeitando aqui, né? Pra ver se pega. mas pega. Mas pega. Tá aí, ó. Ajeitando uns gravetinhos aqui. Pra ver se pega, mas pega, velho. Né? É porque o chão tá muito molhado. Ainda tô de bota, minha gente. Não tive nem tempo de tirar as botas ainda. Quando cheguei do trabalho, da casa de Marcelinho. Já tá aí, ó, nessa noite, né, Bero? A gente vai Vim tomar logo banho. assim que cheguei, vim logo ajeitar a fogueira. É, Depois que eu ajeitar a fogueira, que eu tomo banho. Né, mãe? é. Pra nós esquentar É a sim. fogueira. Quando ela pegar mais, eu mostro, gente. Mais um pouquinho. Olá, gente! Estamos aqui, olha. Já com as receitinhas que a gente preparou hoje no dia. Tudo prontinho. Todo mundo aqui ao redor da mesa. Tudo reunido, né, minha gente? Tudo Olha que reunido. bom. Olha que maravilha na mesa. E olha aqui nossas pamonhas, gente. As pamonhas que a gente fez. Meio cozinhado, né, Vânia? Milho cozinhado, canjica, Canjica, bolo de chocolate, bolo. gente. Pra variar, né? Esse bola de quê? De chocolate. É de milho? É, não, é de chocolate. Eu não fiz de milho. Chocolate. Não precisa que Bom, era gente, de vamos milho. lá, né? Vamos botar aqui o comer das crianças. Não é isto? Ô, mãe, mas já tá com a colher. Uhum. Olha aí, gente. Vamos botar aqui um cuscuzinho para as crianças. Daqui a pouco tem canjica. Ou vão querer canjica? Diz aí. Vou querer canjica. Eu vou querer canjica, milho. Eu vou primeiro querer a comida que enche logo a barriga e depois vem as outras coisas, né? Eles não vão querer cuscuz mesmo. É, nunca vi gostarem de canjica. Eles gostam de canjica, né? É verdade. E eu Tem gosto mais de Aí canjica. esfriou demais, gente, olha. Cuscuz eu já como todo dia, né, Jamília? Aí ela quer mudar um pouco o E o menino ali, cardápio. tudo animado, gente, na casa da minha tia. Tudo jogando bomba. Hoje é o dia da fogueira, gente. É o dia da fogueira. Né? Né? Nós estamos ali, nossa fogueira lá na fora. É. Pra daqui a pouco o Jamile soltar traque-traque, né? E Chuvinha. bomba. Não, é chuvinha. E traque-traque. Vai querer canjica, né? É, a canjica fica melhor, gente, quando ela fica quentinha, né? Aí eu deixei ela meio durinha. É uma delícia pamonha, viu? Pamonha. Olha, bem essa fizesse com pamonha. maçã, Mãe já tava experimentando. Ah, pergunta aí, Kelly. Nós já degustamos aí. deve tá boa mesmo. Nós comemos um e depois mãe tava comendo outro. Aí bota o seu. Fica boa. Botei coco na canjica, Beto, ficou uma delícia. Beto, vamos logo aqui mostrar pro pessoal como é que Boa, ficou. Deixa eu pegar uma maravilha. faca. Uma maravilha. Deixa eu pegar aqui Uma uma faca maravilha. gigante. Só fica maravilha. Abre uma aí pra nós ver, né? Como é que Vamos fica. sim abrir. Pra mostrar o pessoal o resultado, né? Claro que eles querem ver o resultado da minha canjica. Ou Canjica não, pamonha. pamonha. É lógico. Tem que ver o resultado, né? Tem que ver. Vamos abrir elas aqui, ó. Ave Maria, eu já comi 2 canjicas, gente. 2 pamonhas. Ficou boa a canjica, viu, minha gente? O coco. Foi Tá vendo? delícia. Uhum. Nota 1000. Nota 1000, viu, gente? Isso daí Isso aí é bom? Olha, é uma delícia. Do mesmo jeito que isso aí, ó. E tu não comeu, Mili? Foi aquele que tu comeu naquela hora? Comeu eu, Que nós degustou. tu e mãe e Jean. Ah, tá. Ajudar aqui. Ajuda aí, Beto, porque a paia Ela fica entra, né? bem, né? Porque a paia entra. É. Aí, Olha aí o resultado. Deixa eu lavar minhas mãos. Que maravilha, pessoal. Faz de 1000, gente. Então, Nota tudo 1000, lá. né, Jamila? Nota 1000. Bom, minha gente, essa aqui, ó, foi a receita de hoje da nossa canjica. Da nossa pamonha, Ficou né, boa esse mesmo, Kelly? a pamonha, viu? É. Foi eu e Kelly aí, ó, nós duas cozinhando. Depois nós vamos Foi, gravar a cara. fogueira. Vamos sim, vamos gravar fogueira. Ela tá muito preocupada por os traque-traque, chuvinha. Pode sacudir. Pode.
Não, tudo só com o Muito bom, tac-tac. ficou. Ficou uma maravilha. Isso aqui ficou bom demais, gente. Olha de pertinho, ó. Olha, não tá crua não, gente. Tá bem, olha. Cozinhadinha. Vou levar umas pra mãe e papai ali que eles estão na beira da fogueira. É. Uhum. Eles estão jogando tac-tac, né? Não, tá tentando. Eles estão lá sentados no meio da fogueira. Aí tá aqui, gente. Família toda reunida. Meu filho mais velho. O meu mais novo. A mais novinha. A mais velhinha. Chega, Kelly. Eu vou bota Kelly pra filmar. cá, pra Pra Kelly, né, gente? degustar também, né? Degustar, né? Isso, Kelly. Então, gente, Tá bom. vão aí compartilhando esse vídeo. Hoje foi nosso almoço. Olha a Kelly. E eu Almoço. O quê? Aqui, Nós já estamos de almoço. Já? pode botar nesse prato um pouquinho da canjica. Vai só experimentar, né? E tá aí, gente. Família toda reunida. Tem cafezinho aqui. E daqui a pouco vamos esquentar a fogueira, Tem a né? fogueira mesmo. Tá Esquentar a fogueira ou a fogueira esquentar a gente? A fogueira que esquenta, né? Fogueira, mas já apagou, não foi? Pagou não. Como é que tá, Kelly? Tá muito refrescante. Pega aí o café. Ó, Café. Kelly tá dizendo que tá uma maravilha. Tá. Deixa eu engolir. Nós já comeu tanto, não foi, Kelly? Ele fica gostoso, vai Ó, ficar 7 meses. O que eu comi até agora tá uma delícia. Mas tudo que me faz tá uma delícia, deve estar tudo uma delícia. tudo Depois uma a gente delícia. vai comer um pouco, né? De cada É. coisa um pouco. De cada Isso coisa um mesmo, Kelly. pouco, gente. Olha que mesa linda. Não tá? Mãe, pega o café. E esse aqui é o mais maravilhoso da mesa. Verdade. Pega o café. E tem o milho também, né? Que eu vou experimentar. Experimenta de tudo. Né? E daqui a pouco a gente vai amassar milho na fogueira, gente. Vai ter mais vídeo na fogueira. Eu abro aqui. Mais milho. Hoje é dia de comer milho. Ó, eu tinha que comer bem muito milho. Por causa Bacana também o milhinho, viu? Tá, Bem docinho, tá maravilha, tá? bem Levar cozinhado. pra minha mãe, gente, umas pamonhas, que ela adora pamonha. Ela não sabe fazer. Aí eu tive que fazer pra nós tudo, né? Pra família toda. Agora o povo não pergunta assim, não? Como é que a mãe de Vaninha não sabe cozinhar e ter uma filha dessa? Ah, aí eu vou aprendendo, né, gente? Tenho meus truques de aprender. Né? Aí eu cozinho pra mim e cozinho pra ela, né, gente? Então, gente, vamos aqui terminar de tomar café pra gente ir pra fogueira. Bota aí na mesa. Gravamos um pouquinho na fogueira, né? Vamos sim, vamos gravar na fogueira, né? Vamos assar uma carninha, gente, que aqui, ó, como vocês perceberam, não tem carne. Vamos assar na E eu vou fogueira, comer né? né? cuscuz Na fogueira. agora. Isso aí, Kelly. E eu... Mamãe, eu quero vídeo. A carne é na brasa, na fogueira, né? A carne é na brasa, isso aí. Então, gente, daqui a pouquinho tem mais vídeo, viu? Se Deus quiser. Vamos aqui terminar de jantar. Essa delícia. Tudo maravilha. E esse bolinho de chocolate, hein, Kelly? Isso aí. Tá demais. Nós colocamos na outra mesa pra comer mais milho, Com milho. canjica e mais comida. Muito bem. Então, gente, vou jantar aqui. Daqui a pouco a gente grava mais, tá certo? Espero que vocês gostem aí do vídeo. Vão deixando o like, vão compartilhando. Vamos assar uma carninha ali dentro da fogueira. É isso aí, Jamile. Vamos assar assim, né? Por isso que eu não assei A hoje. melhor época do ano é essa. É isso aí, né? Coisa de milho. Esse Natal. Natal. Porque a gente faz carne no forno, né? É mesmo. É bom demais, gente. A gente sempre se reúne na família aqui. Em São João, em Natal, virada de ano, né, Kelly? E a gente sempre faz uma coisinha pra gente não passar em branco, ficar em casa mesmo, né? E com essa pandemia aqui a gente tem que ficar em casa. A Aí gente não pode sair, né? fica Aí em casa. Fizemos nosso negócio em casa mesmo. É verdade, gente. Então pra daqui a nós. pouquinho a gente volta. É minha irmã que não faz fogueira lá na rua porque faz do coronavírus. Nem faz nem dentro de casa, nem na fora. É, na rua não pode não fazer mesmo. É Mas minha a gente irmã- mora aqui no sítio e pode, Jamile. o nome dela é Amanda, mas só que a mãe dela não faz porque tem medo de pegar o coronavírus no meio da estrada. É isso aí, gente. Aí gosta de conversar, viu, gente? Essa Jamile gosta de conversar. Ela tá falando da prima dela, que é da idade dela, que ela tá com pena porque a mãe dela não fez fogueira, porque ela mora na Eu também rua. tô com pena dela porque o pai dela nunca levou ela mais pra cá.
É, mas ele vai trazer ela de novo, né? Pra brincar mais você. Então, gente, vou parar de conversar, né? E vou também degustar e comer. Chega pra cá degustar, né? Também. E depois a gente volta.